Neste vídeo vamos falar sobre o inverso de um número. Inverso de um número. Então, quando nós perguntamos a alguém o que é, que é o inverso de um número, normalmente as pessoas dizem que é trocar o numerador com o denominador. Por exemplo, 2 terços, o inverso de 2 terços, vai ser 3 meios. Ou sei lá, 5 sextos. Muitas pessoas vão dizer que o inverso de 5 sextos é a mesma coisa que 6 quintos. Trocamos o numerador com o denominador. Outra forma de ver isto é pensar que o inverso de 2 terços é o número que nós temos de multiplicar por 2 terços para obter 1. Um. E o número que nós temos de multiplicar por 2 terços para obter 1 um é exatamente 3 meios. Se nós multiplicarmos estes dois, 2 vezes 3 vai dar 6, 3 vezes 2 vai dar 6. Isto vai ser igual a 6 a dividir por 6. 6 sextos. Que é a mesma coisa que 1. Da mesma forma, 5 sextos vezes 6 quintos vai ser igual a 30 trintavos, que é a mesma coisa que 1. Outra forma de ver o inverso no número é pensar quantas vezes é que esse número, por exemplo aqui, 2 terços, quantas vezes é que ele cabe em 1. Ou seja, que é a mesma coisa que pensar 1 a dividir por esse número. Quanto é que dá? Aqui neste caso nós podemos pensar quantas vezes é que 5 sextos vai caber em 1? Um? Ou seja, quanto é que é 1 um a dividir por 5 sextos. Bom, e nós já vamos ver de seguida que 1 um a dividir por 2 terços, ou seja, quantas vezes é que 2 terços cabe em 1, um? cabe exatamente 3 meios, o inverso de 2 terços. Quantas vezes é que 5 sextos cabem em 1? Um? Cabe exatamente 6. Quintos. Então vamos começar com um caso muito simples. Imaginem que vocês têm aqui a unidade, temos aqui uma unidade e agora vamos nos perguntar quantas vezes é que um meio cabe na unidade, ou seja, quanto é que é um a dividir por um meio. E nós pensamos assim, ok, se eu dividir aqui a unidade em metades, fica aqui com um meio, aqui tem um meio e aqui tem mais um meio. Então eu pergunto, quantas vezes é que um meio Cabe na unidade? Bem, cabe duas vezes. Temos aqui 1 um meio e temos aqui 1 um meio. Então, 1 um a dividir por 1 um meio vai ser 2. E vocês podem pensar assim: ah, mas 2 não é o inverso de 1 um meio. É, é, porque reparem que 2 é a mesma coisa que 2 a dividir por 1. Um. 2 é a mesma coisa que 2 1 avos. Então, isto é a mesma coisa que 2. 1 um avos. Então 1 um a é dividir por 1 um meio vai ser 2 1 avos, ou seja, 2 sobre 1. Um. E aqui temos 1 um meio que vai ser o inverso de 2 1 avos. De facto, se nós multiplicarmos 1 um meio por por 2, 1 um avos, vamos obter o quê? 2 meios, 2 a dividir por 2, que é a mesma coisa que 1. Um. De facto, 1 um meio é o inverso de 2 a dividir por 1. Um. Então agora vamos ver aqui este caso. Quanto é que é 1 um a dividir por 2 terços? Eu vou considerar aqui, mais uma vez, 1 unidade. Tenho aqui 1 unidade. E agora quero pensar quanto é que é 1 um a dividir por 2 terços, que é a mesma coisa que pensar quantas vezes é que 2 terços vai caber em 1. Um. Bem, nós vamos dividir desta vez isto aqui em terços, vamos dividir esta unidade em três partes. Temos agora aqui um terço, temos aqui dois terços. Então, isto tudo vão ser dois terços. Então, quantas vezes é que dois terços vai caber na unidade? Bem, já percebemos que cabe uma vez e depois ainda temos aqui outra parte. Reparem que esta parte aqui vai ser metade dois terços. Então, o dois terços vai caber uma vez e meia na unidade. Então, 1 um a dividir por 2 terços vai ser a mesma coisa que 1 um mais 1 um meio. Cabe uma vez e depois ainda cabe mais metade de 2 terços. E quanto é que é 1 um mais 1 um meio? Bem, isto aqui é a mesma coisa que 2 meios. 2 meios mais 1 um meio é a mesma coisa que 3 meios. É a mesma coisa que 3 meios. E cá está. 1 um a dividir por 2 terços é igual a 3 meios. Reparem que aqui temos o 2 terços e aqui temos o inverso desse número. Quantas vezes é que 2 terços cabe na unidade? Cabe... 3 meios vezes. Vamos ver agora um caso diferente. Vamos tentar perceber quanto é que é 1 a dividir por 3 meios. Ou seja, quantas vezes é que 3 meios vai caber aqui em 1? Quantas vezes é que 3 meios cabe na unidade? Bem, a primeira coisa que nós percebemos é que 3 meios desta vez é maior que a unidade. Portanto, não cabe só numa unidade. Então nós vamos já aqui considerar duas unidades. Uma unidade, duas unidades. E agora vamos parti-las em metades, em meios. Então, tenho aqui esta partida a meio e esta partida a meio. E agora vamos considerar uma porção de 3 meios. Então, tenho aqui um meio, dois meios, três meios. Então, tudo isto aqui, tudo isto aqui vai ser 3 meios. Então, quantas vezes é que 3 meios cabe na unidade? Reparem que aqui tem unidades e que Parte desta zona sombreada é que coube aqui na unidade. Bem, couberam dois terços, porque temos aqui uma, duas, três partes e só duas delas é que couberam aqui na unidade. Então, dois terços de três meios cabem na unidade. O que quer dizer que um a dividir por três meios vai ser a mesma coisa que dois terços. Então temos aqui algo bem interessante. Quer dizer que o inverso de 2 terços são 3 meios e o inverso de 3 meios são 2 terços.